sabe o que que é? É que eu preciso de uma carona. Você pode dar carona? Rapidinho. Pra onde? É aqui pertinho, acho que é rodoviária aqui perto, não é? Ali pra baixo, né? É. Pode ser? Tem um compromisso, mas... Mas leva rapidinho? Leva? Leva. Peraí, rapidinho. Papai. Oi. Papai, vem. Oi, Vi. Ele vai levar. Cadê? Vamos. O que é que vai levar, Vi? Esse rapaz aqui, ó. Oh, obrigado, meu filho. Ele vai levar, obrigado. Papai. Obrigado. Vamos lá, papai, entra aí. Hã? Como não? Por que não? Eu pensava que era pra moça. Você queria ir sozinho com a minha filha? Você é doido, rapaz? Você é doido, doido? Hã? Você quer ir comigo? Qual que é o problema de dar uma carona com meu papai, tadinho? Leva eu aí, meu. Essa porca aí, eu não quero mais nada. Tá velho? Essa lá tá velha aí. Vamos procurar outro carro, papai. Bora, vai, seu trouxa, vai. Vai você, seu tonto, vai. Seu bobão, seu tontão. Vai embora. Carro velho, né? Vamos procurar outro. Vamos procurar outro, é. Oi, moço. Tudo bom? Eu precisava de uma carona. Até aqui embaixo, aqui na rodoviária, sabe? Acho que é aqui perto, não é? É, pode. Tá muito calor, sabe? Você poderia dar uma carona? Posso. Pode ser? Tá rapidinho. Bom. Ai, nossa, que bonzinho. Vai lá, papai, pode entrar. Pode entrar, papai. Isso, ele vai levar o senhor, tá? Vai com Deus, viu? Cuidado, hein? Juízo, hein? Juízo. É pro meu pai, papai aqui, ele entrou aqui. Você não tá entendendo. Eu não falei que era pra mim, eu falei uma carona pro meu pai. Vai, vamos logo aí, ó, vamos logo. Vai que ele precisa ir logo. Olha, eu não sou babado de vovô, não. Eu não sou babado de vovô, não. Olha o estatuto do idoso, respeita. Vamos lá, vai. Não, vai. Dá licença, não. É rapidinho, você falou. Essa moça aí, agora seu mal educado, não, dá licença. Leva eu lá na bocha, então, leva eu na bocha ali embaixo, então, eu vou ali. Tchau, filho, fica com Deus, viu, filho? Presta a chave do carro aí que eu levo ele, vai rapidinho. Ô, moço, que isso? Cuidado. Não, isso é manha. Pega o ônibus aí, tadinho. Pega esse carro e enfia nos seus olhos, na sua boca, na sua orelha. O que foi? Ah, desaforo. Oi, tudo bom? Tudo bem? Eu não sei, isso aqui pode muito bem parar, mas é que eu queria conversar com você rapidinho. Ah, é que eu queria assim... Você poderia dar uma carona? É aqui perto, aqui na rodoviária, aqui embaixo. Ah, é? É, rapidinho. Posso? Pode dar carona, então? Ai, que bom. É. Entra aí, pai, vai. Foi? Vai, pai, isso, pai, entra. Não, moço, deixa o pai. Vamos lá, pai. Tira a mão daí. Bora, velho. Tchau, seu trouxa. Tchau, seu trouxa. E aí, João, beleza? Só entender cabeça de mulher, né? Se a gente põe pro... barato. Se deixa o preço normal, fala que tá caro. Gente, aí tá confusão na seta, né? Rodaí, você vai entender o que eu tô falando. Vocês vão rir muito. Vamos rir no João Kleber Show desse domingo. Eu já começo a atender você, que hoje tá bombando essa clínica. A drenagem linfática. Que eu coloquei a promoção, tá vendo? R$60 todo mundo quer fazer, né? Todo mundo quer ficar em forma. E fica top, Inclusive eu tenho uma menina que faz comigo sempre. Ela tá aqui, vou chamar ela, ela vai mostrar o resultado, tá bom? Ô Pri, vem aqui que a Michelle quer ver o resultado. Ela não acredita que fica top. Não acredita. Sério? Olha só. Como assim você manda ele olhar a sua bunda? Você mostra pra você, vai ficar assim, ó. Dela? Respeita, o que é isso? Você vai ficar assim. Você respeita ele. Ela respeita. Deixa eu falar. Não vou responder nada. Pra mim, chega. Sim, segura, meu amor. Ó, tudo que é bonito é pra